Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra mostrar um vídeo pra vocês mostrando a minha slime clear, como ela ficou, o resultado que ela ficou do vídeo anterior que eu fiz fazendo uma slime clear. Só que agora eu deixei ela 3 dias paradas e vamos ver se ela ficou mesmo clear. E ela tá aqui. E já deixa seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho da notificação se você quer ver como ela ficou. E vamos lá! Bom, gente, olha aqui, tá vendo? Que legal, né? Vou mexer nela. Gente, olha como ela estica. Meu Deus. Ela estica demais. Vou pegar ela aqui. Gente, ela tá muito grande. Olha isso. Tá muito legal, gente. Olha como ela é linda. Super amei. E já deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E tchau! Um beijo pra vocês.